Fala, gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu estou aqui em Gramado, tá? Serra Gaúcha, um dos lugares mais lindos e maravilhosos do nosso Rio Grande. Estou aqui na loja Razan, tá? Uma loja com mais de 10 anos no mercado, no setor imobiliário, aqui no, na nossa serra. E eu quero te mostrar um empreendimento diferenciado, tá, gente? Chama-se Veneto. São 10 torres de apartamentos lindos, maravilhosos, de um dormitório e dois com suítes, sacadas. E por que que eu tô filmando aqui hoje, tá? Porque ele tá com uma condição incrível de pagamento. São apenas, a média, né? 139 mil de entrada e saldo em 60 meses. Olha só, gente. Eles têm duas maquetes, tem essa aqui e aquela lá. Eu vou te mostrar essa aqui primeiro, que é o salão de festa, a parte da infraestrutura, tá bom? Isso aqui não é assim, tá, gente? Tem um botãozinho aqui, ó. Ó. Se você quiser trazer seu filho, pode estar tá apertando aqui pra você. Esse botãozinho é só pra baixar aqui, pra você ver o que tem dentro do salão de festa, tá? Então aqui são dois, três, são três espaços gourmets aqui, dá pra fazer três festas ao mesmo tempo. Tem esse terraço, esse lounge com deck. Aqui a gente tem um lago, gente, artificial aqui na entrada. Aqui a parte, então, de piscina térmica, tá? Tem um spa também. Vai ter restaurante aqui no condomínio. O condomínio todo ele, vem cá que eu vou te mostrar a maquete agora. Todo o condomínio, ó, aqui tá o condomínio. Todo o condomínio vai ter, gente, todo ele aqui, tá? Placas fotovoltaicas, são 13 hectares de empreendimento. Todas essas árvores que você está vendo aqui, todas elas foram mapeadas e originalmente estão e vão ficar como você está vendo aqui. Esse lago é um lago natural, que ele vai ser ampliado, né? Isso traz mais vida, traz mais espelhos de água aqui para o condomínio. Essa aqui é a maquete, cada torre tem um nome, tá, gente? O empreendimento foi lançado, para você ter uma ideia, no começo do ano e tem apenas 15% à venda. Você vai ficar de fora desse belo empreendimento. Aqui está a entrada dele. O empreendimento está a 1,5 km aqui do centro de Gramado e bem pertinho da loja aqui, Super Carros. Vamos conhecer então o decorado agora? Tão curioso? Vamos lá ver o apartamento que pode ser seu? Vem comigo então, vamos lá. Vamos conhecer então, gente, o apartamento aqui de 95 metros privativo, tá? O decorado aqui do Veneto. Detalhe, tá, gente? Importante. Aqui na entrada tem esse estilo de fechadura, que ele tem a digital, tá? E também tem a chave, além de senha. Então, isso facilita bastante para aqueles investidores que vão comprar o seu imóvel e vão colocar para aluguel. Sabe que aqui em Gramado... Um setor muito alto, muito potente de investimento é o ramo hoteleiro imobiliário também de locações, tá bom, gente? Acabei de entrar, então aqui é a porta de entrada, tá bom? Aqui no decorado a gente já tem essa parede ripada aqui, linda, maravilhosa, com esses lustre aqui, né? Olha só que show, ó, gente. Muito bacana, muito legal. Vamos conhecer então, gente, esse lindo apartamento que pode ser seu. Uma pequena entrada e saldo em até 60 meses. Condição de pagamento facilitada. Você vai receber o seu imóvel antes de terminar de pagar tudo, caso você, né, tenha a opção de comprar parcelado. Gente, eu acabei de entrar então aqui. Aqui a gente tem uma cozinha com balcão americano, né? Aqui a decoradora fez a opção aqui de colocar então essa bancada em granito. Aqui a gente tem uma cozinha espaçosa, linda, maravilhosa. Armários aqui em cima, mais armários aqui. A nossa churrasqueira, ó. Gente, a churrasqueira não pode faltar no Rio Grande do Sul. Detalhe, ela é bem pertinho da janela aqui, ó. Muito bacana isso aqui. As janelas, aberturas são todas de PVC automatizada. Você pode estar abrindo ela. Quando a gente fala automatizada, é com motor. Ela é ação elétrica, tá bom, gente? Detalhe muito importante de todos os apartamentos, tá? Todos têm espera para calefação. Aqui já foi colocado um ali, tá? E os ar-condicionados nos ambientes são cassete, não são split. Isso gela bem mais o ambiente no verão ou esquenta, né? No inverno.
Aqui, gente, eu deixo de comentar algo também interessante desse apartamento. Aqui é a nossa área de serviço. Eu vou te mostrar ela aqui, ó. Esse aqui já tá com a máquina de lavar. Ela tá aqui com o Junker. Por que que eu tô te mostrando ela, tá? Essa área de serviço, ela pode ser retirada aqui do apartamento. Essa área de serviço é a única parte dentro do seu apartamento que é feito de drywall, que é de gesso, tá bom? E ela pode ser retirada para aumentar aqui o living do seu apartamento. Inclusive, a Razan, que é a consultora empreendedora aqui, é uma empresa de imóveis no ramo já do setor há mais de 10 anos e ela tem arquitetas para decorar isso aqui para você sem a lavanderia. Detalhe importante também você saber. A construtora vende esse apartamento para você mobiliado e decorado. Chama aí que você vai surpreender, comprar um apartamento parcelado. Já pensou? Parcelado e decorado ainda? Existe essa possibilidade. Vem conversar aqui com o pessoal. Vou deixar aqui embaixo os contatos, tá? A gente tem representante aqui da A4 Imóveis, aqui na Serra. E você pode vir também com essa opção. Vamos conhecer então a parte social. Aqui então a nossa sala de jantar, integrada com a cozinha. Ambiente muito bacana. Aqui é nosso living, um living espaçoso. Olha só que show. Todos os apartamentos vão ter espera para lareira, tá bom, gente? Lareira a lenha, modo tradicional. Olha só que show. Cortar aquela lenhazinha, hein? Botar fogo na sua lareira, esquentar o ambiente todo aqui. Gente, então aqui é o living dele, tá? É um living muito espaçoso, é um apartamento de 2 quartos, tá? 95 metros privativo. E um detalhe aqui, gente, também, ó. Aqui tem uma porta-janela de PVC e toda essa parte aqui também. É medidas oficiais, como vai ser lá. Então, deixa eu te mostrar. Olha só que legal, ó. A decoradora colocou aqui uma opção para nossa cristaleira. Muito bonita, por sinal. Vamos abrir aqui, ó. Vai ter essa sacadinha aqui, gente, ó, de fora a fora no seu apartamento. Até vamos dar uma volta aqui no seu apartamento, só para você ter uma ideia, tá bom? Olha só. Ó, até não vai estar aberto aqui, vou ter que dar a volta para entrar. Mas, gente, é um belo apartamento, num condomínio maravilhoso, super bem localizado. Ele fica bem pertinho dos supercarros aqui. Gente, ele fica, vamos dizer, 1,5 km do centro de Gramado e bem perto de Canela também. Vai ser uma ótima opção para investimento, quem quiser investir na parte de locação. Vai ser um dos primeiros condomínios aqui na Serra Gaúcha com placas fotovoltaicas disponível para todas as torres, todos os apartamentos. Placa fotovoltaica é energia solar, para quem não conhece. Vamos lá conhecer então, gente, os dormitórios. Vem cá. Aqui, meu caro, ó, à nossa direita, nós temos um lavabo. Olha que lavabo bonitinho. Tem um detalhe importante aqui, gente, deixa eu te mostrar. A decoração, tá? É tudo de madeira nobre, madeira, como é que eu vou te explicar? Natural, tá? Isso aqui é madeira natural. Se você for optar por comprar essa decoração no seu apartamento, olha só o detalhe. Isso aqui é um papel de parede, de fio, todo trançado. E olha a marca. Consegue ver? Lamborghini. Um dos papéis de parede mais caro que tem, da própria marca Lamborghini, gente. É show, não é? Aí você pode dizer, ó, já tenho um apartamento com papel de parede Lamborghini. Falta só o carro, né? Falta só o carro. Mas vamos chegar lá, vamos lá. Aqui então a primeira suíte, vamos conhecer ela aqui. Ó, aqui vai ser entregue conforme você tá vendo, tá? Piso porcelanato, espera para calefação. Os móveis aqui não vêm, gente, vai ser entregue como você tá vendo, o piso porcelanato. E o piso aqui é o clique, tá, gente? Esse aqui é um piso laminado, chama-se clique, tá? Ele é o melhor que tem hoje, tá? Para se tratar de sistema de aquecimento. Então ali o box, chuveiro, então, a gás, né? Lindo banheiro. Aqui então, gente, olha que linda. Lindo, né? Esse quarto. Esses espelhos, esses LEDs. Isso aqui é muito show, gente. Papel de parede. Olha o que eu falei, ó. O cassete também nos dormitórios.
É bem melhor, o ar sai assim mais espalhado, mais centralizado, né, gente? Olha que linda essas cabeceiras, gente. Olha só. Olha só que legal isso aqui. Ó, sinta-se acariciado por gatos. Ai, um odredom de gato, né? Olha só que lindo, gente. Ó, aqui também, ó. Gente, desculpe demorar aí para apresentar o vídeo, mas eu quero apresentar todos os detalhes, tudo certinho. Ah, preço, eu tava perguntando o preço. Gente, tem a partir de 700 mil um apartamento desse em Gramado. É barato demais. A média de 700 mil. E olha só, 139 mil de entrada. Olha que barbada, meu cara. O que que você faz com 139 mil? Em vez de comprar uma BMW, ainda vai faltar? Você vem e compra esse lindo apartamento para investir na Serra Gaúcha. Vamos conhecer então a segunda suíte? Vem cá. Depois eu vou te mostrar a tabela ali, tá? Fica tranquilo, não te apavore. Vamos ver o apartamento primeiro. Ó, aqui então a segunda suíte. Olha só que belo banheiro. Banheiro grande, hein, gente? Grande mesmo. Então eu vou entrar aqui. Olha só, aqui colocaram um branco absoluto com madeira em volta. Olha que diferente, cara. Muito bacana. Aqui tem é linear, ralinho. Esse aí sou eu. Eu não tô à venda, né, gente? Mas posso vender pra você, viu? Ó, e aqui, meus caras, é o box. Olha só que legal. Box do nosso lindo apartamento aqui na Serra Gaúcha, do empreendimento Veneto. Venha conhecer esse decorado. Tá lindo demais, minha gente. E sem falar que o decorado é aqui na loja deles. Você vai se apaixonar pelos móveis e decoração que tem aqui. Olha, dificilmente você não vai comprar. Só se você não querer. Nem dinheiro você precisa para comprar. Você pode parcelar, não precisa nem ter todo o dinheiro. Olha que oportunidade. Aqui então a outra cama de casal, uma cabeceira com LED, gente. Olha que lindo, ó. As aberturas são automatizadas, lembra? Olha só, todas de PVC. A gente tem um rodapé de 15 centímetros que vai ser entregue também. De PVC, que é o Santo Antônio que a gente fala, né? A marca, essa marca, o Santa Luzia. Agora não, não me recordo certo. Papel de parede aqui também atrás, lustre aqui também, a gente, ar-condicionado é cassete, ó, prontinho. Meus caros, vem conhecer esse imóvel, eu vou deixar aqui embaixo os contatos, o nosso representante aqui da A4 Imóveis. Em breve nós teremos uma loja física aqui, você vai poder nos visitar, tomar aquele chocolate quente. Olha só, peguei a tabela aqui, tá vendo que barbado? Deixa eu te mostrar, ó. Um apartamentão desse aqui, cara, olha só, tem duas suítes, 96 metros praticamente, um de esquina, que é o mais top que tem, custa 153 mil de entrada e você pode estar parcelando o resto em até 60 vezes. Gente, eu fico por aqui, em breve mais vídeos aqui na Serra Gaúcha. Muito obrigado por assistir até aqui, tá bom? Se interessou, chama aí, Deus abençoe seu dia, sua semana, até o próximo vídeo e... tchau, meus caros. Até mais.